Olá, pessoal. Pessoal, eu tô vindo aqui, eu mexendo aqui nas coisas minhas aqui. O que que eu achei? Achei esse amplificador. Amplificador de áudio. Tá aqui o manual dele. A instrução, tudo. O modelo dele é AB100. Ele é MP3, FM, Bluetooth e classe AB amplificador. Aqui o manual dele tá explicando tudo direitinho, o que que ele... os locais de conexão. Só não tem um controle. O controle dele não sei onde que tá. Não tem um controle. Mas se não estiver funcionando, aqui tem. Esse aqui é o assistência técnica. Assistência técnica no Brasil. Eu acredito que tem vários lugares aqui. É um produto brasileiro, né? É fabricado em Araras, São Paulo. Então, vamos testar. Vamos testar ele para ver se está funcionando. Vamos ver aqui. Ele tá no 110. Tá no 110. Então vamos ligar ele aqui no 110, 127. Vamos ligar. Ih, não ligou. Ah, ligou, mas bem fraquinho. Não dá pra ver? Ó, bora ver se dá pra ver. Bem fraquinho. Aqui, ó. La Chanel, tal. Ligou aqui, mas bem fraquinho. Aí eu apertei aqui o play, acendeu um LED lá e tá marcando FM. Não sei se tá dando pra ver. FM. Ok. Vamos deixar ele encostado aqui. Deixa eu ver se eu acho umas caixas aqui pra nós ligar. Ó, tem essas duas. Deixa eu deixar aqui. Deixa eu deixar pra cá. Tem essas duas arandelas. Olha, duas arandelas. Toda empoeirada. Tá guardada aqui num canto. Muito empoeirada. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma pausa no vídeo aí e vou tá fazendo uma limpeza aqui nessas arandelas aqui que tá muito feio, tá muito sujo. Ó, vou passar o dedo aqui, ó. Muito pó. Eu vou dar uma pausa no vídeo que eu vou estar fazendo essa limpeza aqui, ok? Eu já volto já. Voltando aqui, olha como ficou. Ficou limpo. Não ficou tão limpo assim, mas ficou o suficiente para não ficar aquela sujeira que tava. Ok, então eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar aqui uns cabos aqui de teste. Deixa eu pegar um cabo aqui. Cortei aqui, ó, um pedaço de cabo. Identificação aqui vermelha, vou ligar aqui no vermelho, que é o mais, né? Que é o positivo. E o outro vou ligar aqui, que é o negativo. O outro lado aqui, deixa eu acertar esse lado aqui também.
vou deixar aqui no canto aqui assim, que aí não me atrapalha. Deixa eu fazer o outro. Cortei o outro cabo aqui. Aí eu faço. Eu vou ligar as duas, que pode ser que uma saída tá queimada e a outra funciona, né? Pra não ficar mudando. Aqui é a mesma coisa. O cabo identificado como vermelho, vou colocar como positivo aqui. E o outro sem identificação eu vou ligar no negativo. E esse eu vou colocar ele aqui também. Tira esse aqui. Eu vou deixar assim, que aí não me atrapalha. O cabo tinha que ser, se fosse mais fino era melhor de trabalhar. Só que eu tinha esse daqui, que é assim. Então vamos lá. Tá desligado. Acho que agora tá desligado. Agora tá desligado. Aqui tá ligado, desligado. Então vamos lá. O cabo com identificação eu vou ligar no vermelho aqui, que eu liguei no vermelho lá, que é o vermelho aqui, vermelho lá. É muito grosso esse cabo. Pra cá. Aí depois eu vou ver se eu acho outro cabo mais fino. Ver se eu acho um cabo mais fino e aí eu coloco aí. Esse sem identificação, vou ligar ele aqui. E esse outro, vou ligar aqui. Muito grosso. Mas beleza. Vamos ligar? Olha, fez barulho. Agora vamos ver se vai. Acender a luz. Bora ver se ele... Como que é aqui? Não sei onde que é. Aqui, mod Bluetooth, mod FM. Tá no FM. O volume. O volume tá tudo no máximo. Vou deixar aqui no médio aqui. E não tocou. Olha lá, tá no FM. Antena. Não tocou. Deixa eu colocar um pendrive aqui pra ver se ele vai tocar. Vou colocar aqui. Ó, Read. Tá atualizando o pendrive. Bora ver. Ele estava atualizando o pendrive, só que acho que desligou. Bora ver de novo. Coloquei. Olha lá, tá. Add the server. Voltou normal. Então, não funcionou. Nossa, desliguei. Liguei novamente. E voltou o que era antes. Então não funcionou. Vamos desligar, tirar da tomada, soltar tudo aqui.
cá e vamos desmontar aí, para ver o que está acontecendo. No mínimo deve ser solda fria, alguma coisa assim. Esse amplificadorzinho aqui, ele é muito bom. Ele tem um som excelente aí. Nossa, parafuso pra caramba. Tanto parafuso. Vamos ver se ele solta aqui já. Tirar ele. Aqui. Esse aqui é a carcaça dele. Beleza? Vou deixar pra cá. Olha. Dentro com o que é? Aparentemente não tem nada aqui. Só desmontando pra ver. Mas deve ser alguma solda fria. Deve ser alguma solda fria. Tem que desmontar mais essa parte aqui. Vamos desmontar mais ele. Tá preso em que aqui? Ah, tá preso na placa. Tá preso na placa. Vamos soltar esse aqui. Agora vamos soltar. Deixa eu ver. É, só o de baixo aqui. Porque tem que soltar essa parte de baixo por causa do... a placa tá presa. Opa. A placa tá presa aqui nessa parte aqui. Essa parte não desmonta. Essa parte não desmonta. Então tem que soltar aqui. Deixa eu ver se eu acho a chave. Daqui. Aqui é a chave. Ixi, aqui. Acho que é a chave 10. Chave 10 mesmo. Chave número 10. Bora lá? Chave número 10. Deixa eu tirar daqui isso aqui que tá começando a atrapalhar. Começando a atrapalhar. Isso aí. Agora sim. Consegui soltar. Deixa eu dar uma olhada aqui. Aparentemente aqui não dá pra ver nada. Acompanhando aqui. Deixa eu acender mais uma luz aqui. Acende mais uma luz. Agora sim. Dar uma olhada aqui. Ah, tá. Já vi aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ó. Esse resistor aqui, ó, tá queimado. Ó. Esse resistor tá queimado. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou
Eu vou dar uma pausa no vídeo e vou estar trocando esse resistor. E aí eu volto pro vídeo não ficar muito grande, porque o vídeo já tá ficando grande. Entendeu? E aí eu tenho que trocar esse resistorzinho aqui, ó, que ele tá queimado. E aí eu vou trocar e fazer um teste pra ver por que ele queimou, entendeu? E aí eu volto no vídeo aí, ok? Voltando aqui. Então, eu já fiz a troca já, né? Do transistor aqui. Rapaz, deu um trabalho que eu tive que desmontar tudo aqui. Soltar, olha a solda que eu fiz aqui. Ó, a solda que eu fiz. Aí eu tive que montar tudo aqui. Eu vou ligar ele. Deixa eu conectar isso aqui. Vamos ligar ele para fazer um teste. Primeiro eu vou colocar um papel aqui na parte de baixo. Pode ser que acaba dando um curto aqui na placa aqui embaixo. Então, vou fazer assim, que aí eu vejo. Vamos ligar aqui o cabo aqui dos alto-falantes. E se ele funcionar, já fica ligado aqui já. Ok, ligado ali. Esse é o cabo da antena, você também não precisa. Vou deixar ele pra cá, que depois eu coloco ele no lugar. Vamos lá, testar. Liguei. Vou ligar. Ligou, tá vendo? Ó, não sei se tá dando pra ver aí. Tá dando pra ver. Então aqui você muda para FM. Tá funcionando. Eu não vou. Pera aí. É por causa que eu não posso. Eu não posso colocar a música aqui, senão o YouTube ele vai por causa dos direitos autorais. Eu não posso estar colocando música aqui. Pera aí. Eita. Não sei se é por causa da antena. Opa. Eu não posso colocar música por causa dos direitos autorais aí. Mas vocês viram que tá funcionando o FM, tá no FM, né? Deixa eu colocar o pendrive aqui pra ver. Coloquei o pendrive. Ele tá lendo aqui. Ele leu, só que não acabou tocando, não tocou não. Deixa eu mudar aqui. Não, ele não leu o pendrive. Pode ser. Eu não sei se tem música aqui nesse pendrive. Deixa eu pegar aqui um cartão de memória. Aqui pega o cartão de memória também. Coloquei o cartão de memória. Tá funcionando. Eu não posso colocar essas músicas por causa que pode ser que eu tenha problema com o YouTube. Eu vou montar ele. Então, sinal que funcionou. Vou desligar aqui, deixar desligado. E aí eu vou montar ele bonitinho e aí eu vou fazer o teste, ok? Aí eu volto novamente para fazer os testes bonitinho. Aí eu já procuro as músicas que tá liberado pelo YouTube, que eu posso estar tocando aí, beleza? Mas foi um negócio simples de arrumar, né? Só que meio difícil porque eu tive que desmontar todinho. Pra vocês verem, tem que desmontar todo. Mas, beleza, eu já volto já com as músicas que eu posso tocar aí. Olá, voltando aqui. Coloquei aqui, tudo montadinho, tudo bonitinho. Agora vamos ligar pra ver.
Vamos colocar. Tá dizendo do disco, né? Vamos colocar aqui na FM. Bluetooth FM. Temporada em um Funcionou. só destino. Outlet Premium São Paulo. Rodovia dos Bandeirantes, quilômetro 72. Chique é pagar pouco. Você já sonhou em conhecer um castelo encantado? Na Bela e a Fera Experience, você é o nosso convidado especial e o seu sonho se torna realidade. Esse daqui é a outra caixa de lá, né? A e B. E ainda se delicia Que é que você controla aqui. banquete real. Aqui é Experience, uma experiência mágica e gastronômica pela primeira vez no Brasil. Informações, a Bela e a Fera bem Experience. pequeno, você vê aí, ó. Bem pequeno, bem complexo, né? Sim. Aqui são as entradas. Com você. Deixa eu tirar aqui, por causa dos direitos autorais, não posso estar colocando essas músicas, não. Deixa eu colocar aqui um pendrive. Fazer um teste aqui, vamos colocar um pendrive aqui. Ele já tá lendo, né? E já tá tocando. Essa música eu posso deixar tocando por causa que ela é liberada dos direitos autorais, né? Aqui no display mostra tudo, né? Se você ver aqui, ó, no display. Mostra a música, o tempo. Mostra o parâmetros também, né? O modelo tá aqui, né? AB 100 BT. Beleza, fiz o teste no FM, no pendrive, agora eu vou fazer no cartão de memória. Vou colocar um cartão de memória aqui. Tá tocando a mesma música, né? Dá pra você ver. Tem um volume bom. Muito alto. Agora eu vou fazer ele. Vou colocar ele aqui no Bluetooth para nós fazer ele tocar. Tá conectando. Opa, conexão falhou. Bora ver por quê. Conectando. Conexão falhou. Bora ver aqui. Bora esquecer ele e procurar novamente. Não localizou não. Tá buscando outro dispositivo aqui, mas aquele não acabou não achando. Deixa eu desligar ele. E aí eu vou ligar novamente. Agora eu vou
colocar aqui no Bluetooth. Vou desativar aqui e ativar. Achou, agora achou. Bora ver se conecta. Conectado. Se vocês verem aqui, ó, conectado. Vamos bora lá. Bora procurar uma música legal aqui. Lembrando que todo esse canal aqui, que eu vou buscar essas músicas aqui, as músicas são liberadas. Peraí, vou buscar aqui diferente. Vou buscar uma música legal aqui. Essa música é muito legal. Essa é legal. Lembrando que essa é liberada, né? Todas as músicas desse canal são permitidas para você estar utilizando no Facebook. Ok, foi feito o teste. E um ótimo equipamento, funcionando. Espero que vocês tenham gostado. Deixa eu procurar outra música aqui. Tá lendo aqui. Top 10. Essas são as top 10, né? Que as pessoas mais buscam na internet. Aí acaba aparecendo aí.
top, muito bom. Pessoal, muito obrigado. Espero que vocês estejam gostando. Deixa seu like, se inscreva no canal. Estarei trazendo outras coisas bem melhores aí. Espero que vocês gostem. Ok? Muito obrigado, se inscreve no canal. E até o próximo. Obrigado!